O Sporting conquistou a 5ª Supertaça de Handball da sua história com o triunfo na Final Four da competição, que se realizou na Póvoa de Varzim. Na final da prova, no pavilhão municipal da Póvoa de Varzim, os Leões bateram o Benfica por 37-21 e os campeões nacionais fizeram a festa erguendo o primeiro troféu da temporada. Um jogo que cedo começou a ser desequilibrado, pois ao intervalo o Sporting já vencia por 10 golos de diferença, com o marcador a apontar 20-10. A diferença final espelhou bem a superioridade leonina, com um triunfo por 16 golos. Destaque para a exibição de Martim Costa, que foi o melhor marcador ao ter apontado 9 golos. No caminho para o título, os verde e brancos eliminaram o ABC de Braga nas meias-finais, com uma vitória por 37-26. Nesta partida, a demonstração de força dos Leões apenas surgiu na segunda parte, pois ao intervalo estavam apenas a ganhar por 4 por 16-12. Sendo que a exibição de Pedro Portela, que foi o melhor marcador com 6 golos, ajudou bastante o objetivo do Sporting em marcar presença na final. A outra meia-final foi mais equilibrada, com o Benfica a deixar pelo caminho o Futebol Clube do Porto, com um triunfo por 34-31. As coisas estavam bem encaminhadas para os encarnados ao intervalo, pois venciam por 20-15, mas uma resposta dos Dragões chegou a colocar o marcador em 28-27, obrigando as Águias a redobrarem a atenção e a manterem a distância, conseguindo a vitória por 3 golos de diferença. Nesta partida, Pedro Valdez e Rui Silva, do Futebol Clube do Porto, apontaram 6 golos cada um e juntaram-se ao jogador do Benfica, Ole Ramel, com os melhores marcadores do encontro.